Eu estive em Auschwitz, estive em bloco de experimentos que faziam. Eu achava que não vou ter filho, de tanto que eles mexeram, sei lá o quê. A gente estava tão assustada, esfomeada, maltratada, com fome, sem banho, incomodada em tudo quanto que coisa, que não sei como explicar de ter sobrevivido. Não é capaz, nem eu que passei por isso, sou capaz de entender como hoje ainda sou uma pessoa, digamos, normal. A guerra em 39, eu tinha 14. Quando me veio menstruação, não tinha nem por trocar calcinha, andava com sangue escorrendo pelas pernas. No começo nem sabia o que é. A mamãe sobreviveu comigo. Graças a ela eu estou viva. Os cuidados dela para me agasalhar, para me trazer alguma coisa para comer, eu não sei se eu sobreviveria. Quando terminou a guerra, nós estávamos trancados em barracas. Depois de horas e horas, a gente se atreveu a abrir a porta, aí vimos que não tinha mais ninguém, só nós todos trancados. Ah, quando voltei para minha cidade, eu fui lá onde eu estava morando. Não tinha ninguém que eu conhecia. Não tinha com quem falar. Eu fui procurar a família, os lugares onde eles foram e moravam. Também não tinha ninguém. E eu tinha uma família, acho que de mais de 100 pessoas, de uma família. Tias e tios e primos. Ainda fico, às vezes, chorando assim, escondido, lembrando de certas coisas, de algum objeto. É duro. Acho que isso não passa nunca. E a família era grande, muitos filhos de um casamento, do outro casamento. E a gente, criança, se dava todo junto. Depois não tinha ninguém. Antes da guerra, eu tinha em casa com minha mãe, uma irmãzinha, e tinha, isso foi antes da guerra, não tinha irmãos. Eu tinha uma irmãzinha mais nova que eu. Éramos as duas meninas. Ainda eu tinha pai, mãe. Eu morava com a mamãe e papai. E eu tenho muita dor que eu sinto é do meu pai. Ele foi rezar com um grupo de homens. A Gestapo entrou lá onde eles estavam morando, levaram eles
e nunca vi meu pai. Eu sempre fico triste quando penso, pai, porque assim você tem uma esperança de talvez um dia tocar em alguém que sabe onde ele está. E eu nunca soube uma palavra, nem dele, nem da minha irmãzinha. Também ela sumiu. Nós demos para uma polaca para esconder ela, guardar ela. Depois a polaca ficou com medo. Ela ia, a menina chorava muito, com saudade dos pais, de mim. Doía muito, ainda dói. Pode imaginar, dói.